Great Town, uma cidade onde pessoas com poderes não são bem-vindas. A cidade precisa de vocês, de suas habilidades, seus poderes. Nem tudo na vida é fácil, mas com certeza, nada é impossível. Supernos, poderes, tudo isso nos leva à beira de uma catástrofe mundial. Desde que vocês criaram essa equipe, um número de ataques sobrenaturais começaram na cidade. Tá dizendo que a culpa é nossa? Pessoas inocentes estão morrendo, e a culpa é nossa. Se alguma coisa tá errada, eu não consigo ignorar. Eu não sou uma heroína. Nenhum de nós era. O que prefere fazer? Passar a vida fugindo e se escondendo ou lutando como Wicked? Bem-vindo ao time Wicked. Kate, você precisa voltar. Eu não vou voltar pra lá, nunca mais. Você não sabe como é pra mim. A gente não consegue sem você. Logo acabaremos com todos os sobrenaturais dessa cidade. Fica longe do meu filho. Eu não vou desistir de você. Ninguém mexe com o Wicked.